Território e diversidade é o tema do professor da Universidade Federal da Bahia e doutor em geografia humana pela Universidade de Barcelona. Com vocês, com a palavra, Benito Juncal. A gente tem um conceito muito claro na geografia, que é a questão do espaço geográfico. Mas a palavra território é uma palavra que vem que é exatamente esse espaço vivido. Esse espaço do cotidiano, esse espaço do dia a dia, esse espaço que é construído através das relações de poder e dos lugares onde se dá as relações de coexistência entre os diversos atores sociais. Então, nós podemos dizer que Lauro de Freitas tem um território de mais ou menos 52 quilômetros quadrados. 200 mil habitantes, um território definido geograficamente, mas que essa de Freitas, na verdade, é composta de diversos outros territórios, que não é só uma. Não é uma, uma cidade uniforme, como nenhuma cidade é, a não ser se nós estivermos falando de comunidades indígenas é, isoladas ou. Pequenas cidades é, atípicas no mundo, mas hoje, principalmente, nós temos essa construção desses territórios que podem ser contíguos, ou de territórios, hoje, com essa, todas essas tecnologias, que se podem ser também territórios que não são contíguos geograficamente, que são construídos nas grandes redes. Ou seja, quando você tem um grupo que trabalha o tema do cinema, esse, esse território pode estar constituído de diversos atores que estão ali dentro da grande rede, conformando várias redes e que se tornam hoje territórios virtuais e que estão aí presentes no dia a dia, assim como nós temos aqui em Lauro qual é, na verdade, que território nós falamos quando nós estamos em Laro de Freitas. Nós falamos de Itinga, nós falamos de Portão, nós falamos do Quilombo, daqui de Laro de Freitas, falamos de Vila do Atlântico, do centro das cidades. Como é que esses territórios, dentro de si, essas, existem essas relações, essas relações sociais, essas relações... Políticas, essas relações de gênero, essas relações de raça, hoje em dia. Ou seja, como é que funciona esses movimentos sociais, como é que eles se relacionam no dia a dia. Conversava com um rapaz aqui, daquele aqui de lá de Freitas, e ele falava assim, o pessoal de Portão e o pessoal de Tinga têm problemas de relacionamento. Aí eu, eu, eu falava assim: como assim? Ele falou assim: não, existe uma espécie de proteção do, do território. Ou seja, meu, o meu pessoal de Itinga, às vezes, tem a noção de que o seu território tem que ser protegido em relação aos garotos daqui, em relação aos garotos de portão. Certo? Ou seja, isso é, mostra que você vai construindo a partir daí. Talvez uma identidade, que é uma questão muito mais profunda, mas mostra como essa cidade é extremamente diversa. É diversa, é desigual, como todas as nossas cidades. E como é, então, que as políticas públicas e os governos podem fazer para que você realmente procure integrar. Essas cidades e esses territórios, e fazer com que o a, a, que Macota falava ontem se estabeleça espaços de diálogo entre esses diversos agrupamentos que existem dentro de um mesmo território que nós estamos falando aqui da cidade de Lauro de Freitas, porque os, as pautas muitas vezes que estão aqui são as mesmas pautas que estão lá em Tinga e em Portão e que muitas vezes nós não temos esses espaços públicos de diálogo onde nós pode se podemos se pode construir iniciativas conjuntas muito melhores muito mais é, potencializar essas iniciativas então o que durante muito tempo dentro das políticas públicas e um dos grandes erros e eu acho que também isso atinge os movimentos sociais. É pensarmos que uma mesma política ou uma mesma pauta pode ser defendida pelos mesmos métodos, com as, mesmos, com as mesmas diretrizes, de um território para o outro. Esse é um tremendo equívoco que se faz porque cada território tem, como dizia o professor Milton Santos, suas rugosidades, suas ranhuras que os faz diferentes um do outro. Então, quando você discute, por exemplo, e vou pegar uma política pública que é alguma, aqui é muito, existe vários espaços aqui, grande em Laro de Freitas e está sendo feito um trabalho, inclusive, com a Universidade Federal da Bahia. Quando você pega uma pauta como Minha Casa Minha Vida, que teve uma, uma política pública plana, linear, o que se viu foi um desastre do ponto de vista da, na, da não conhecimento do território, foi que você levou a muitos desse, desses empreendimentos... Olha só o nome escolhido pelo, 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 pelos gestores públicos, empreendimentos a se transformarem em verdadeiros lugares de exclusão dessas populações. Então, quem conhece, por exemplo, o Bosque das Bromélias, e que tem 10 mil habitantes, que foram desterritorializados territorializados de seus bairros, de, de suas convivências, dos seus convívios locais, de, de todas essas redes que eles já tinham construído e foram colocados num território de um não-território, porque ele ainda não tinha sido construído, você teve um território de conflito permanente dentro daquele espaço. Então, esse é só um exemplo de quando você não conhece. A diversidade com que você está tratando, você faz com que as políticas públicas é, elas caiam num fracasso, é, muitas vezes por causa desse desconhecimento dos territórios. E isso vale também para as pautas dos movimentos. Uma pauta de, de gênero em um território pode ter uma, uma, as formas de militância podem e devem ser diferentes entre um território e outro, pela origem de, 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 dessas, das pessoas, pelas culturas que já vêm instituídas nesses territórios desde antes, pela como é que quais são é, como é que essas pessoas compreendem a realidade. Será que trabalhar a questão de gênero hoje, em Lauro de Freitas, é o mesmo que você trabalhar a questão de gênero em um acampamento sem terra no interior de Rondônia? Será que as estratégias são as mesmas? Será que tratar a questão de gênero em. Num local, em um bairro pobre, majoritariamente negro, como é a realidade da região metropolitana de Salvador, em sua grande maioria, é a mesma coisa de você trabalhar numa colônia de uma pequena cidade de origem luterana do interior do Rio Grande do Sul? Então, essa os próprios movimentos hoje, apesar de todas as redes, tem que mostrar, ver o seguinte, aonde, nós, aonde é que nós pisamos e, e previamente conhecer esses territórios. E essa dificuldade, que muitas vezes, não sei se Ivan veio aqui falar sobre o mundo rural, que no mundo rural é, talvez, menos complexa, apesar de ter suas complexidades, mas imagine isso e a grande dificuldade, inclusive quando nós implementamos a política de territórios de identidade do governo da Bahia, a grande dificuldade não só nossa aqui na Bahia, mas em todo o Brasil, inclusive nas academias, era entender o problema da questão da diversidade territorial dentro das grandes cidades ou das grandes regiões metropolitanas? Porque quando se fala nessa diversidade, a gente está falando, por exemplo, será que Salvador, todos os bairros, têm o mesmo gosto musical? Será que as manifestações culturais se dão de forma uniforme? nos diversos bairros da região metropolitana de Salvador, mesmo que aqueles bairros nos pareçam, às vezes de longe, não, são bairros que têm características de renda tal, característica racial tal, de gênero tal, mas será que eles se manifestam de forma igualitária? Ou como é que nós explicamos que no mesmo contingente, vamos pegar o subúrbio de Salvador, você tem desde o nascente do arrocha, ao funk, o pagode, o hip hop, o samba, o rock, e várias e outras manifestações que vão identificando cada um do que nós apelidamos de chamar de tribos urbanas. Como é que nós podemos entender que essas cidades diversas, que, com, na verdade, são um grande caleidoscópio, um mosaico de, de, de produção cultural ao mesmo tempo, e ao mesmo tempo de. Eu vou usar uma palavra que não se gosta muito de usar de consumo, inclusive, dessa produção cultural, que são completamente diferentes. E que todas têm um potencial imenso de produção um potencial imenso de pessoas que estão aí no dia a dia produzindo cultura, mas que ao mesmo tempo essas pessoas não existem nas políticas públicas, como identificar muitas vezes essas essas produção e também de garantir a essas pessoas o acesso à cultura. Então, isso existe faz com que nós tenhamos como apresentou que o outro colega que teve aqui uma concentração brutal se você for não só das salas de cinema em salvador mas aonde em salvador estão essas salas de cinema ou seja quantos quilômetros e quilômetros uma pessoa tem que se deslocar dentro de salvador para ter o acesso a essa sala de cinema que já é cara, que já é problemática e que tem muitas vezes uma produção que está passando disso aí, de uma produção pasteurizada, de todo o universo, é, que aí sim, um território global dessa grande indústria de cinema, mas que não retrata a realidade do, do, do dia a dia daquelas pessoas. E que por isso não entende a diversidade das cidades e o que dentro, como é que isso é, cada espaço é feito. Então, eu acho que nós temos que nos preocupar hoje, primeiramente, os gestores públicos, é entender que cidades são essas. Como é que nossas cidades são territórios completamente distintos. Como é que nós levamos as políticas, as políticas públicas para essas é, nessas cidades de acordo com exatamente com essa diversidade e sem fazer com que as pessoas sejam rasgadas dos seus territórios, sejam arrancadas muitas vezes dos seus territórios em políticas que foram completamente equivocadas? Então, eu acho que essa é a busca, grande, grande, a grande busca hoje da academia, é fazer exatamente isso, ou seja, entendermos de como é que nós somos capazes, nós que eu chamo a gestão pública e os movimentos sociais juntos, de decodificar esses territórios e de partir para um modelo de gestão desses territórios que seja um modelo que seja que com certeza a partir desse conhecimento será muito mais inclusivo e um modelo que fará com que exatamente as pessoas passem a, a, a expressar essa identidade que elas têm no seu dia a dia no, é, é, e que está infelizmente se perdendo e isso é uma estratégia do mercado sem dúvida nenhuma perdendo essa identidade que, como falava a, as raízes, como falava Makota, ou seja, as pessoas estão sendo desterritorializadas, desenraizadas dos seus territórios, da sua cultura, porque exata, nós, o, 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 falta exatamente é, esse estímulo ao, a, a fazer com que essas pessoas passem a ter cada vez mais o orgulho de pertencer a aquele território e de ter possibilidades aí sim de construir alternativas a partir desse conhecimento que só elas têm e que não vai vir de fora. Então, como é que nós fazemos isso? É por isso que eu digo: é por... nós temos hoje no Brasil milhares de conselhos, conselhos, ou seja, não falta espaço de participação nesse país. Nós temos nesse país mais de 5 mil conselhos com participação da população. Mais de 5 mil, não, 5 mil conselhos. da Bahia, nós temos mais de 5 mil conselhos. Se nós pensarmos que cada município tem em média 6, sete conselhos, e contando aí saúde educação assistência social meio ambiente etc etc fóruns estaduais fóruns federais fora outros conselhos então na bahia nós temos perto de 5 mil conselhos de participação social o problema é com nós fazermos desses conselhos que já estão aí não digo nem de criar novos uma arma poderosa na construção da participação social. Como diz o professor Leonardo Avitz, da Federal de Minas Gerais, nós temos, uma, nós temos hoje, do ponto de vista estrutural, do ponto de vista legal, um dos países com uma maior quantidade de instrumentos de participação popular. E aí cabe, exatamente, de forma inteligente, de forma é, criativa, inclusive aproveitando essas grandes redes, de como é que os movimentos sociais vão ocupar os espaços construídos nesses conselhos. Porque a partir da ocupação desses espaços é que nós podemos sim garantir que os territórios mantenham a sua é, seu enraizamento, sua identidade, que a sua diversidade. E estou falando isso em coisa de provincianismo não. Estou dizendo o seguinte: nós precisamos, antes de tudo, saber construir o nosso local, saber onde nós estamos, quem somos. Para depois sim, nós, a partir desse conhecimento, como é que nós vamos nos conectar nessa outra grande rede que é muito maior e que, se a gente for sem essas raízes, nós vamos simplesmente ser engolidos e ser mais uma pecinha, inhazinha da engrenagem montada por essa grande rede. Como construir essa, essas políticas para o povo de Lauro de Freitas? Como trazer essa identidade, essa noção de pertencimento para esse povo, já que a nossa história não é bem contada? Lauro de Freitas, ou Ipitanga, melhor dizendo, foi palco de diversas batalhas, é, palco significativo na história do Brasil, e que poucos é, sabem nesse município, e como é que dá essa identidade para esses jovens. Como é que traz esse orgulho para esses jovens se a nossa história não é contada? E aí vem a outra questão de estar produzindo políticas públicas se não tem essa interação da nossa história para esse povo. Como é que eu vou conhecer essas pessoas? É, para a gente se conhecer, a gente precisa conhecer a nossa história, nossa árvore genealógica, o que aconteceu aqui. Como eu tenho orgulho disso se não me se não é, é contado? E quando é me é contado, não é contado da forma que deve ser contada. Para o território funcional, você não, vai, você não vai conseguir fazer com que um determinado território, vamos pegar aqui o Itinga, por exemplo, que ele funcione só a partir do Conselho de Mulheres ou só do Conselho de Educação, ou só do Conselho de Saúde, ou só do Conselho de Ciência Social, ou só do Conselho de Cultura. Tem que pensar que tudo isso essa transversalidade, essa palavra mágica, mas dificílima de ser implementada, é essa é, é, isso tem que funcionar tudo ao mesmo tempo. Não adianta você pode ter um excelente centro cultural, mas se você não tiver o resto, se você não tiver saúde, não tiver educação, segurança, ele aquilo ali vai virar uma ilha que vai pouco a pouco vai, vai morrer, certo? Então ele tem que ser pensado numa numa multiplicidade de ações que façam com que as pessoas se sintam ali como que vá criando essa, essa identidade. Então, a, mais além desses conselhos verticais em algum momento você tem que ter alguma instância que pode ser associações de bairro que foi algo que se perdeu bastante no, é, nos últimos anos. Foi, foram tomadas é, no mesmo bairro às vezes tem 20 associações de cada um político, etc. Mas como é que você cria um fóruns nesses locais, nesses bairros, nesses onde você consegue discutir? o problema do dia, o cotidiano das pessoas. Eu acho que encontrei a palavra. Cotidiano das pessoas. As pessoas têm um cotidiano e esse cotidiano é diário. Então cada cada as pessoas vão trabalhar. As pessoas precisam do ponto de saúde, precisam da educação. Tem a então tem tudo isso que tem que trabalhar. Então como é que você faz isso? Eu sinto às vezes que mesmo é, eu acho que esse governo é uma oportunidade para vocês, é, mas os movimentos sociais têm que não podem ficar sentados esperando só, dizer assim, não. Agora nós temos um governo legal, então por que não se mexe assim? As coisas não se mexem assim. Se você não for não bater na porta, se você não for propositivo se você não souber reivindicar, não estou falando de espernear, se não souber reivindicar de, de direitinho, vão achar que está tudo bem. E mal ou bem, existem infelizmente algumas pessoas em todos os governos que acham que o movimento social é, é um adversário do governo. Eles estão nos criticando. Estão nos falando mal da gente, estão, não estão satisfeitos com a nossa política. Certo? Isso a gente ouve em todos os governos falando isso. O que é na, minha, é, na minha opinião, um equívoco completo de um gestor que pensa assim. Porque, como foi colocado antes, por você, é. O govern, os governos que conseguem governar com os movimentos, eles governam muito melhor. Os movimentos não são adversários de governo. Os movimentos são adversários dos governos que são cegos politicamente, dos governos que não conseguem ler o, o seu território. E que acha que despachando num gabinete eles já tem, conhecem tudo.